13 horas. Juntos somos mais. E seja você também um elo forte. Graças à sua contribuição para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. A partir de agora, você pergunta e a gente responde. Ligue e participe. No ar, respondendo aos ouvintes. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos mais uma vez entrando no ar com o nosso programa Respondendo aos Ouvintes. Lembramos semanalmente aqui, e não custa repetir, por favor, me perdoe, mas eu preciso repetir, nós estamos nos propondo a responder questões doutrinário-espíritas. Há muitas outras questões que nos chegam, que são importantes, que são respeitáveis, respeitosas, mas não é o objeto do nosso programa, o objetivo do nosso programa. Nós criamos o programa para responder o ouvinte sobre doutrina espírita. Não que saibamos tudo, né? Nem eu, nem a Miranda, o Djalma que estamos aqui, não sabemos tudo com toda certeza. Mas o que a gente não sabe, a gente pesquisa nos livros, deixa para a semana que vem, pergunta quem sabe, para responder com segurança. Então, se você tem alguma dúvida a respeito de doutrina espírita, por favor, entre em contato conosco. Os nossos meios, né, de entrar em contato, o telefone fixo 3386-1400 e o nosso aplicativo do WhatsApp, que é 98486-7633. Além de todas as redes sociais, no YouTube, Instagram, Twitter, no Facebook, estamos ao vivo agora pelo Facebook, então você pode participar conosco e deixar a sua pergunta no Facebook, principalmente. Você pode deixar a sua crítica, a sua sugestão, até a sugestão de temas, se for o caso, para outros programas que façamos. Nós fazemos um programa aqui às sextas-feiras, que começamos com um tema determinado, então você pode também sugerir. Então convidamos a você a participar conosco. E pedimos a você que compartilhe, convide os seus amigos do Facebook, principalmente, a nos ouvir. Nós tiramos aqui uma hora para falarmos de doutrina espírita, para falarmos dos ensinos de Jesus. Já que a gente tem tantas coisas ruins acontecendo aí pelo Brasil, pelo planeta, vamos entrar no oásis, vamos sair do deserto e vamos entrar no oásis para a gente ter um refresco, tomar uma água, pegar uma sombra, uma brisa, que é a Rádio Rio de Janeiro. Depois a gente vai ter que voltar para o deserto, não tem jeito. Acabou aqui, eu vou para o deserto de novo, mas pelo menos uma hora eu venho aqui, me refaço, né, recarrego as minhas baterias e a partir daí eu tenho mais energia para encarar o deserto lá fora. Participe, convide seus amigos, compartilhe para que mais pessoas possam estar sintonizadas com o bem, sintonizadas com a paz, com fraternidade, com respeito. Esse é o nosso objetivo. E como dissemos, as perguntas são referentes à doutrina espírita. Nem sempre temos tempo de responder a todas as questões e muitas ficam para a semana seguinte. Sempre começamos com as perguntas que ficaram da semana anterior. E vamos começar aqui respondendo Pedro Luiz, lá do Valqueire. Como temos hoje uma dama aqui à mesa, então primeiro as damas, naturalmente, né? Vamos pedir a Miranda para responder o Pedro Luiz, que ele pergunta aqui, Miranda. Eu tenho um amigo que por 4 vezes viu o espírito de uma cigana. E ele acredita que esse espírito seja o protetor da sua filha. Gostaria de saber se mesmo ele vendo só um espírito e não mais outros espíritos, ele é médium vidente por isso? Olha, a mediunidade da vidência, ela é algo tão especial, que Kardec, ele não se ateve muito a detalhes pertinentes, né? Quando nós vamos estudar as obras do André Luiz, mais especificamente o domínio da mediunidade, nós vamos acompanhar um momento mediúnico, onde cada componente da mesa vê um detalhe.
E o André Luiz fala, mas de onde é que eles estão vendo tudo isso? E na realidade, alguém estava lendo a onda mental do orientador daquela reunião. Então alguém pode dizer, olha, eu estou vendo determinada coisa e nós vamos respeitar o que ouvimos, mas não podemos comprovar necessariamente se está vendo aquilo. Né? Se ele diz que vê esse espírito, a condição de uma cigana, e ele associa que é um orientador da filha dele, a princípio nós respeitamos a opinião, mas daqui da rádio não podemos categorizar e afirmar nada. Você pode ter uma percepção visual, porque na realidade quem vê é o espírito. Todos nós, a vidência, por excelência, ela não é mediunidade. Não é? A vidência, em primeiro lugar, é uma faculdade anímica, porque quem vê é o espírito. A vidência, ela passa a ser mediunidade quando através dela existe um intercâmbio qualquer. Se ele percebeu a presença desse espírito e o espírito disse a ele que é o orientador, aquele que tem a responsabilidade de conduzir a filha dele, nós vamos respeitar o que ouvimos, não podemos desafirmar que é verdade, que não é, não é? Mas o que Kardec nos esclarece, o Livro dos Espíritos também, é que as percepções visuais são animismo em primeiro lugar. A vidência, ela só é mediunidade quando existe um intercâmbio através dela. Porque nós podemos fazer uma leitura visual de qualquer coisa e não quer categorizar naquele momento que estamos tendo mediunidade. Então, ver determinada situação é uma potencialidade da alma, do espírito. Então, ver espíritos, em primeiro lugar, é uma faculdade anímica, porque é um espírito percebendo o outro. Só é mediunidade se houver intercâmbio. Agora, não podemos afirmar se esse espírito que ele vê é justamente quem ele acredita que seja, orientador da filha. Então, em primeiro lugar, o fato de ele dizer que viu um espírito, isso é uma faculdade anímica, entendeu? Não podemos dizer que ele é um médium vidente só porque viu um espírito. Lembrando, Pedro, só para complementar aqui a fala da Maria de Fátima, no livro Pão Nosso, item 65, tem lá o título, lá, Sigamos em Paz ou Fique em Paz, alguma coisa de paz, eu não me lembro se é o título exato. Mas lá no descrever desse versículo, o Emmanuel diz que nós vemos, sentimos e observamos de acordo com as nossas tendências, de acordo com as nossas dificuldades, de acordo com os nossos problemas. Então, eu posso estar vendo uma coisa que, em realidade, é apenas uma projeção minha e que, normalmente, nós fazemos. Projetamos no outro, no além, no espaço, em qualquer que seja, em qualquer lugar que seja, as nossas dificuldades. E daí a afirmar que uma pessoa seja médium, vidente ou não, porque viu um espírito, sim, nós não podemos nem afirmar, Pedro, se efetivamente ele viu. Sim. Né? Respeitamos a posição dele dizendo que viu, ok. Mas, como lembra Emmanuel lá, a gente vê, sente, observa, percebe de acordo com as nossas tendências, com as nossas dificuldades. A gente lembra aqui, no meu caso, por exemplo, que um psicótico, um esquizofrênico, ele vê coisas que ninguém mais vê. E aquilo não é evidência, não é mediunidade de vidência, né? Aquilo é uma doença, é uma dificuldade que ele tem. E a gente respeita e entende, e ele precisa de ajuda, precisa de tratamento, mas não é mediunidade. Pelo menos assim eu e a Maria de Fátima entendemos. Mas eu vou pedir ao Djalma que também fale um pouquinho com você, Pedro, sobre essa nossa colocação aqui. Olha, realmente não é uma vidência. Porque a vidência é quando o médium vê espírito por toda parte, vendo ônibus, vendo trem, esse é o vidente, né? Ivaldo, Chico, uhum. Raul Teixeira. Esse caso aí pode ocorrer o problema da projeção, ainda tem um outro problema que pode ocorrer, a materialização. Os espíritos têm o poder de se materializar para determinadas pessoas. Uhum. Se mostrar para determinadas pessoas. Até mesmo uma multidão, eles se materializam para uma única pessoa. Pode ocorrer. E eu tenho experiência da roça onde morei no interior, que tem aquelas cruzes na beira da estrada. As pessoas são assassinadas ali, então colocam uma cruz enorme. E nós sabemos que o espírito que é assassinado, que vai para o outro lado da vida através da violência, tem dificuldades em sair daquele local do desastre, da ocorrência. Então ele se materializa ali para determinadas pessoas para que elas possam orar por ele. Quer dizer, haver uma reflexão, eu vi um espírito. É, tem até uma frase muito interessante, o fantasma sabe para quem recebe. Sabe para quem aparece. Sabe para quem aparece, com certeza. Aparece para a pessoa certa. Apareceu para minha mãe quando ela alugou uma casa que era assombrada do meu pai, só para ela. A empregada não viu, ela viu. Aí foi mandado fazer uma novena, nove, e depois ela se manifestou, essa entidade, e disse, olha, eu estava ali há anos, fui apunhalada, morri apunhalada, precisava de uma pessoa fazer essa, agora eu estou saindo dali.
com as orações foram feitas, eu estou saindo. Então, existem também as materializações espirituais, em que aí a ação parte do espírito. Ele é que se esforça para se materializar, para chamar a atenção. Então, essa cigana, ou seja, quem apareceu, deve ter se materializado, não foi uma vidência. Perfeito. A Vera Dumas, lá da Tijuca, estou na escuta e cobrando abraço e beijos. Ok, Vera Dumas, abraço e beijo para você. Da Maria, do Djalma. Hoje do Fernando, que está nos visitando aqui, do Cláudio da Técnica. Todo mundo. Da Sheilinha lá no telefone. Sinta-se abraçado e beijado. Todo mundo mandando um beijo para você, Vera Dumas. Grande abraço e muito obrigado aí pela sua audiência, pela sua participação. O Reinaldo, lá de Oswaldo Cruz, faz uma pergunta aqui interessante. Do ponto de vista da doutrina espírita, o plano espiritual ou plano invisível é uma cópia física do mundo real? Olha, Reinaldo, me permita começar respondendo aqui, Acho que você inverteu os papéis, acho não. Dentro da nossa percepção, você inverteu os papéis. O plano físico é que é uma cópia muito ruim, muito mal feita do plano espiritual. Em realidade, tudo que nós temos aqui é uma cópia. Me lembro aqui de um dos livros do André Luiz, não vou lembrar qual o livro, se alguém lembrar, por favor, né? Onde uma pessoa está desenhando, está pintando um quadro, pintando alguma coisa. Ele diz, mas esse quadro eu vi lá no plano espiritual. Ah, sim, ele viu lá e veio para aqui, está. Obreiros da vida eterna, diz aqui o Fernando. Obreiros da vida eterna. Então, ele viu o quadro lá no plano espiritual, veio aqui e copiou. É uma cópia de lá, tá, Reinaldo? Nunca daqui para lá uma cópia, pelo menos assim entendemos. Numa colônia espiritual, visitando, ele vê um quadro de São Diniz. Ah, né? Sim, perfeito. Inclusive, ele já tem se decapitado. É por isso que eu gosto da Fátima aqui perto de mim, ela me ajuda pra caramba. E aí, ele admira e fala assim, então aqui tem uma cópia do quadro que está lá no museu, tal, tal. Uhum. Falou, não, esse aqui já é cópia de um que está numa outra dimensão espiritual e o da Terra foi inspirado. Pra ver, Reinaldo, o quanto ainda temos que entender, temos que aprender. Só, eu vou passar a palavra para o Djalma também para comentar isso, mas só lembrando, eu ouvi uma palestra um dia desse do Haroldo Dutra, e ele dizendo que o físico que nós vemos, tá, Reinaldo? A matéria física palpável que nós vemos com o nosso sentido visual é apenas 5% da matéria existente do universo. Então, 95% da matéria do universo é invisível aos nossos olhos. Então, jamais poderíamos ser um original e lá uma cópia. Confere, Djalma. Concordo plenamente. Existe o real, o efetivo e o provisório. Uhum. O mundo espiritual é o mundo real, é o mundo efetivo. Aqui nós temos uma cópia e tudo aqui é provisório. Todas as invenções, todas as instituições são plasmadas primeiro no mundo espiritual, depois passa para o mundo físico. Então, nós atendemos, né, a todas as dimensões que partem do mundo espiritual para o mundo físico. Isso nós sabemos disso. Existem instituições do outro lado da vida. Tudo que tem aqui, tem lá. Só que lá, com muito mais perfeição. E essa ideia da matéria é interessante, porque, na realidade, a matéria não existe. Ela é energia. Sim. É uma projeção. É Maia. É mais uma cópia. Né? Mais uma cópia. Então, é energia. Quer dizer, a energia se transforma em matéria e a matéria se transforma em energia. Mas o certo é a energia. Essa é que é a real. Uma hora é a onda, outra hora é a partícula. Exatamente, partícula. Então é uma cópia. Mas nós não entendemos isso, né? É igual o caso do nascimento. A pessoa devia chorar na hora do nascimento e não na hora da morte. A gente chora na hora da morte e sorri com o nascimento, quando devia ser o contrário, né? Exatamente. Invertemos muitas coisas. Como fazem os orientais de uma maneira geral. Exatamente. Agora tem uma questão aqui que é para Fátima. Nós já discutimos essa questão aqui já algumas semanas e a Márcia de Olaria ainda voltou a nos escrever a respeito do tema. É sobre animais, como a Maria de Fátima é uma defensora ardente dos animais aqui, a gente passa essa questão para ela. Nós já passamos a nossa opinião. Ela diz, vocês comentaram que não é viável dar passe em animais por conta da energia ser diferente, ser em afinidade diferente, situações diferentes, vibrações diferentes. Gostaria que vocês comentassem, então, como o Chico Xavier dava passe nos animais. Aí é com você, Fátima.
Fique à vontade. É, e o Valdenir lembra, né, de alguém que magnetizou um animal e ele desencarnou. Mas aí vamos tentar compreender o seguinte. Está lá no livro dos médiuns, né? Isso, é. Vamos compreender o seguinte. Pedro, na Porta Formosa, lá do templo, ele encontrou um paralítico. E o paralítico pede esmola a ele. E Pedro observa que não tem mais nada para doar. Então ele diz assim: não tem ouro nem prata. Em nome de Jesus, o que tenho, isto te dou. Levanta-te e anda. E está registrado que o paralítico andou. Quando nós vamos estudar passe, pegamos essa colocação de Pedro e vamos refletir o seguinte. O passe é a transfusão de energia de alma para alma. Não é? O animal, ele vibra numa faixa abaixo da faixa do ser quando está no estado de humanidade. Mas todas as vezes que vamos fazer algo de bom por alguém, nosso pensamento eleva-se a Deus. Então, quando nós vemos um animalzinho doente, tentamos auxiliar, nós estamos implorando a Deus o socorro. Nós não vamos impregnar ele com o nosso magnetismo diretamente, porque alguns de nós não é nem esse magnetizador. O que nós fazemos no passe, né? No passe isso. Nós doamos... Isso, né? Porque o passe, ele tem a combinação do fluido do médio e dos espíritos. Ele pode ser misto. Pouco Sim, médio, é. Pouco espírito, e pode ser diretamente espiritual. Então, quando nós dizemos que aplicamos um passe no animal, quando Chico acarinha um animal, o magnetismo dele, o amor dele, ele envolve com sentimento de afetividade, de amor, de carinho, já está fazendo bem ao animal. Mas quando nós vamos pensar na maneira de aplicar um passe no animal, nós rogamos a Deus, a Jesus e aos espíritos que cuidam dos animais, a assistência dele. Então, essa energia já vai dinamizada na potencialidade que o animal pode absorver. Porque um ser humano, se quiser por sua conta magnetizar um animal com o próprio fluido humano dele, aí vai haver uma dificuldade qualquer, porque são faixas vibratórias diferenciadas. Então, o que é que nós vamos entender? Quando você tem um animalzinho doente, no livro Conduta Espírita, André Luiz diz que diante da necessidade de um animal enfermo, devemos recorrer com todos os recursos ao alcance dele. Então, se você vai dar a água fluidificada do seu culto para o animal, você pode até estar crente que ele está tomando no mesmo nível seu, mas os espíritos estão interagindo ali. O que é que acontece na homeopatia? Uma determinada essência potencializada, não é? O profissional da área de homeopatia, ele vai dinamizar na porcentagem ideal para conquistar determinado objetivo. Se é assim no mundo físico em relação à homeopatia, a nível espiritual, quando nós vamos aplicar, aspas, um passe no animal, a gente pode estar pensando que está saindo direto de nós, mas na realidade nós estamos pedindo a Deus que assista a ele. E os espíritos vão dinamizar a energia espiritual naquilo que o animal é capaz de absorver e realmente ter o benefício da harmonia. Esperamos, Márcia, e ouvintes, que fechemos essa questão. Mas agora, a priori fica o seguinte: quando nós vemos qualquer necessidade na natureza, seja na planta, seja no animal, seja na água, tem aquela pesquisa sobre a água, daquele japonês, sim, não é? Que ele coletou água de vários ambientes e ele impregnava com palavras de ódio e os cristais ficavam meio que deformados. As moléculas de água ficaram meio deformadas, com a cor mais turva. Quando ele falava palavras de amor, de bem-estar, as moléculas chamavam a forma de um cristal belíssimo, com um certo brilho. Então, nós vamos observar que a energia que as nossas palavras, o nosso pensamento estão impregnados, tanto a água vai receber, quanto a planta vai receber, quanto o animal vai receber. Mas não na potencialidade do nível de humano que nós somos pelo nosso magnetismo animal, simplesmente. Perfeito. Por isso, na semana passada, lembramos aqui a Márcia e aos ouvintes, que quando nós vemos um animal doente, façamos uma prece. Sim. Pedimos aos amigos espirituais, até brinquei, o Francisco de Assis, peça a Francisco, lá, como a sua falange, né, de protetora da natureza, dos animais, para vir ajudar. E se eu der um passe, eu vou precisar de espíritos... Não vai ser um passe magnético do nosso nível. Exatamente. Vou precisar dos espíritos ajudando ali para trabalhar essa energia. Porque eles vão dinamizar essa energia. Olha, o universo todo é composto por vida. Então, vida em mim, saúde, vida em ti. Nós fluidificamos a água. Quando você trata uma plantinha com carinho e cuidados, ela tem um viço. Se você quando você deixa de cuidar de uma planta, desprezando os cuidados necessários, ou então dando realmente vibração de desprezo, ela vai murchar. Tem pesquisas aí que provam isso, não é? Então, quando nós aplicamos um passe no animal, não foi uma transfusão magnética de humano para um animal, porque haveria uma dificuldade a nível de sintonia nas vibrações dos fluidos, mas os espíritos, eles têm recursos para fazer essa dinamização.
Perfeito. Tem um João. Detalhe interessante, que eu li vários livros do Chico, inclusive um que já está, não se encontra em lugar nenhum, A Sombra do Abacateiro, que tem história sobre animais do Chico. Não consta que ele dava passe. Ele tratava com muito carinho, inclusive uma que não tinha uma patinha. Ele tinha vários animais, mas a que ele mais gostava era uma cadelazinha que faltava uma patinha, era nasceu aleijada. Essa era a primeira, quando ele chegava do trabalho, trabalhava na parte de um escritório rural, chegava com a sua carroça, com o... ele saltava, já ia pegando, ela vinha por ele, pegava nos braços e acariciava ela, antes de acariciar os outros. Mas vamos tentar desmistificar a situação do passe. Não é? Porque no ambiente, no meio do movimento espírita, existem vários níveis de compreensão em relação ao passe. Vamos observar. Os espiritualistas trabalham passe pasté, passe tal, e nós respeitamos. Não é? A Umbanda tem um passe caracterizado no ritual Umbanda. Mas, olha, a modalidade que Jesus mais administrou foi a do passe. E ele limitou-se à imposição de mãos. Mas tinha um detalhe: o servo do centurião, ele não precisou impor a mão. Não é? Ele simplesmente desejou o melhor, ele projetou amor. E o servo do centurião ficou curado. E aí que ele diz que em todo Israel encontrou tamanha fé. Se alguém chegar na casa espírita querendo um passe, nós simplesmente estabelecemos uma conversa fraterna, mentalmente envolvendo com carinho, dependendo do nível daquela criatura, ela vai achar que não recebeu nada. Então, no mínimo, a imposição de mãos é a ponte que vai nos aproximar do enfermo que chega ao nosso encontro. Mas o passe em si é transfusão de alma para alma. Entendeu? Quando se trata de seres que estão numa escala inferior, a misericórdia divina, porque ele que distribui todo o bem no universo, vai canalizar no nível próprio daquele que vai receber. Perfeito. E quando você aperta a mão de uma pessoa, como apertei a mão do meu companheiro que chegou, que veio me procurar, é um passe. Sim, com certeza. Quando você dá um abraço apertado, é um passe. Você vai a uma estação de trem, você vai no aeroporto, desperta a pessoa, vai com Deus, esse vai com Deus é forte, é um passe. É. Sim. Enquanto um neto, um filho, Deus te abençoe, esse Deus te abençoe, é fortíssimo, é um passe. E Jesus, tem uma outra história de Jesus, quando ele, a sogra de Pedro estava com uma febre de mais de 40 graus, está lá na Bíblia. Jesus faz uma visita, quando ele pisa no primeiro degrau da escada, a febre passa, foi um passe. É. Quer dizer, a aura de Jesus invadiu a casa. Entendeu? Como aquela virtude que saiu dele para aquela mulher. Para aquela senhora, que não esperava, ela não pedia nada. Exatamente. Aproveita, Djalma, nós temos 2 minutos e meio aqui para responder o Carlos lá de Vista Alegre. Sobre o aparecimento de Jesus perante seus apóstolos, gostaria de saber se foi pelos olhos da alma que eles viram o Mestre Jesus. Eles eram médiuns videntes? Não, não eram médiuns videntes e não foi pela alma. Foi pela subjugação, de Jesus, no magnetismo. Sentido. Vem e segue-me. Eu imagino se fosse comigo, eu sairia. Me arrastando. Me arrastando, pelo amor de Deus, vem e segue-me. Então é o seguinte, a voz dele era uma voz impregnada de magnetismo, de força magnética. Né? É um ímã. Jesus era um ímã, uma atração incontrolável para as pessoas. Agora, depois foi que eles passaram a gostar de Jesus. Eles não conheciam Jesus, eram pescadores, eram Mas o que ele está falando aqui é o aparecimento depois da crucificação. E para a estrada aparece, de Emaús, quando eles estão caminhando. E outras situações, onde ele aparece para os 500, da Galileia. Nessa situação, é que ele está perguntando. Nessa situação já é diferente. Eles já conheciam Jesus, realmente aí é diferente. Foi uma materialização. É uma materialização. Exatamente. Também concordo. Eles, então, pode ser de ter saído pelo olhar dele. Também é enigmático. Sim. Também, né, um ímã, né? Mas porque não precisa ser evidência aqui, porque não. Os 500 da Galileia, todos viram. Foi Jesus que materializou para eles, não houve evidência. Os 500 da Galileia, todos viram. Todos viram, exatamente. Evidência quando um especificamente, ou alguns poucos, veio. Ao partir do pão também, quem estava com ele viu. Então Jesus estava materializado ali com aquelas pessoas. No Monte Tabor também foi materializado. Também. Ok, nós estamos fechando aqui o primeiro bloco. Né? Não conseguimos responder todas as questões da semana passada. Ainda ficou uma aqui da Estela. Estela, no segundo bloco a gente conversa com você um pouquinho aqui, tá bom? Um abraço, até daqui a pouquinho. Você está ouvindo pela Rádio Rio de Janeiro o programa Respondendo aos Ouvintes. Graças a você, como membro do Clube da Fraternidade, sendo este elo forte, este programa está sendo transmitido pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Construindo um mundo melhor.
Você não pode perder nos dias 5, 12 e 19 de outubro, às sextas-feiras, 7h30 da noite, a peça Paulo e Estevão, ou musical de Chico Xavier, pelo espírito de Emanuel, com direção geral de Kaique Assunção. O elenco é de primeira linha, com Aline Francis, Ariovaldo Filho, Kaique Assunção, Haroldo Mendonça e Marcelo Daimon. Nas três primeiras sextas-feiras de outubro, 5, 12 e 19, às 7h30 da noite. No Teatro Henriqueta Brieba, Rua Conde de Bonfim, 451, Tijuca Tênis Clube. O ingresso é R$ 60,00 a inteira e meia entrada é R$ 30,00. Informações pelos telefones 3088-6519 ou 99531-5853. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Compareça ao evento beneficente Amor em Dose Dupla, com André Trigueiro. Meus amigos, eu convido vocês a estarem na Cidade das Artes, na Barra da Tijuca, num evento em benefício da Casa de Francisco Acolhimento. E Carlinhos Conceição. O atendimento de Deus, Santa Casa Santa. No dia 27 de outubro, às 14h, a renda será revertida para o pagamento do 13º dos funcionários da instituição. O local é na Cidade das Artes, Avenida das Américas, 5300 Barra da Tijuca. Fácil chegada de ônibus, metrô e BRT. Estacionamento no local. O valor do ingresso é de R$ 55,00. Locais de venda pelo site, se for antecipado, casadefrancisco.com.br. No dia do evento na Cidade das Artes, apenas no dia 27 de outubro, na Livraria da Travessa, Rua 7 de Setembro, 54, Centro. Pagamento só em dinheiro. Na Livraria Espírita Joana de Ângeles, pagamento só em dinheiro. Na Casa de Francisco, terças e quartas-feiras, das 7 às 8 da noite. Telefone 3209-1811. Olá, queridos ouvintes, aqui é o Marcelo Daimon e eu convido a todos vocês para o segundo feirão Pro Rádio Rio de Janeiro, que vai acontecer no dia 11 de novembro, domingo, de 9 da manhã até as 5 da tarde, lá no Centro Educacional de Niterói, que fica na rua Itaguaí 173, Pé Pequeno. Estaremos lá eu e muitos outros artistas, além de várias barracas de bazar, livros, alimentação. Reserva aí na sua agenda, hein? Dia 11 de novembro. Nos vemos lá e segue o sol. Minha vida sempre segue o sol. Segue o sol, segue o sol. Minha vida sempre segue. Agora ficou mais fácil e rápido você acessar a Rádio Rio de Janeiro pela internet. Basta digitar no seu smartphone ou tablet radioriodejaneiro.am.br e clicar na opção Ouça ao vivo ou Assista ao vivo. Disponível tanto para os sistemas Android e iOS. É a Rádio Rio de Janeiro, sempre mais perto de você. CYJ462, Rádio Rio de Janeiro. Horas e 29 minutos. Voltamos a apresentar Respondendo aos Ouvintes. Apresentação Valdenir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos de volta com o nosso programa Respondendo aos Ouvintes. No início, lembrei aqui que estamos em todas as redes sociais. Então você pode participar conosco de qualquer lugar do planeta que você estiver, pode participar conosco, principalmente pelo Facebook, já que temos uma live aqui do Facebook, podemos participar, né? É online, ao vivo. E aproveitar para mandar um abraço aqui para os amigos que estão participando conosco pelo Facebook.
o Valdo Saraiva, a Cláudia Ryan, sempre conosco aqui, né, Cláudia? A Isolina Povil, que amiga. Bom, muito bom, Isolina. Ver você por aqui, fico feliz de ver você por aqui. O Sancler Júnior também participando, Cristiane Veiga, Cris Cascardo participando conosco, Janice Coré, fico feliz em ver vocês para aprendizado e esclarecimento. Nós também ficamos felizes em ver você, Janice. Cláudia Múrcia, Sônia Faia, Cirlei Santos, abraço, Cirlei. O Alexandre Carmo, por que temos tanta dificuldade da nossa reforma íntima? Porque dá muito trabalho, né, Alexandre? Mas nós vamos chegar lá, não se preocupe, não. Como você lembrou aqui, Paulo também disse que não fazia todo o bem que queria, e o mal que ele não queria ainda fazia, mas ele depois mudou, se transformou. Nós também vamos chegar lá, a exemplo de Paulo. Jorge Luiz do Carmo, também lá da Pavuna, obrigado, Jorge Luiz. Cláudia Múrcia, falamos dela, feliz em poder assistir pelo Facebook. Tantas informações de aprendizado. Getúlio Luiz, Rose Gouveia Barroso, Sueli Macedo, Carmen Lúcia Opa, Rocha. Opa, essa é minha amiga. Olá, amigos. Curti, comentei, compartilhei. Abraços fraternos. E nós amamos, Carmen, você ter curtido, compartilhado. Nós amamos a sua participação. Sueli Macedo, falamos. Gesilda Almeida. Ótima tarde para todos, para você também. A Rita Pimenta, aprendendo muito. Nós também aprendendo, Rita. Aqui sempre. A Cristiane Oliveira, beijinho. Grande abraço, Cristiane. Ana Paula Trindade, Selma Renata, Sabatino. Excelente. Beleza. Que bom, Sabatino. Sônia Faia, já falamos. Luiz Carlos Rangel. Valdeci Gomes. E a Miranda, muito obrigado pelo carinho que você me deu na segunda, agora, lá na Casa Espírita Rita de Cássia, onde nos encontramos. Um abraço, Valdeci. André Cunha, meninos, boa tarde. Boa tarde para você também, André. Silvana Rosendo, Patrícia Dodge e Sueli Santos, André Cunha, falamos do André Cunha, Sônia Neves, Sancler Júnior, Áurea, Estela, Rita Pimenta, Janete, Jaqueline, muita gente participando conosco aqui, Socorro, abraço, Socorro, e muitos outros ouvintes que depois eu vou entrar no Facebook pessoalmente e responder a cada um de vocês. Agradecendo enormemente aí a participação de todos vocês aí pelo Facebook. Temos um número bom de pessoas participando conosco. Ô, Miranda, responde aqui, Estela. Eu prometi que respondia quando voltássemos. Gostaria de saber se deixando um potinho com água para ser fluidificada em casa, essa água é realmente fluidificada? É, eu não entendia se deixando um potinho deixando com em água casa, saindo, sim, porque quando nós saímos de casa ficam reservatórios de água, né? Então, nós vamos observar que a fluidificação da água se dá justamente quando nós elevamos o nosso pensamento a Deus e rogamos assistência dos bons espíritos. Se você sai de casa, tem algum programa, porque tem pessoas que vai assistir um programa e naquele momento está ausente e deixa o copinho com água lá para ser fluidificado. Olha, da mesma forma que o passe, tá? Que é impregnação de energia boa. Então, quando nós elevamos o pensamento a Deus e rogamos alguma coisa, não podemos nunca duvidar de que Deus vai nos assistir em nossa necessidade real. Então, água fluidificada, durante o culto do Evangelho no Lar, que você coloca o seu recipiente de água para as pessoas que acompanham, que na hora da oração, lembre de pedir pelos companheiros que moram, os vizinhos que moram no mesmo prédio. Eu lembro de alguém que certa vez, no atendimento fraterno, chegou narrando as dificuldades que estava tendo com a vizinhança do prédio onde morava, e depois da experiência durante o culto do Evangelho ao longo de um período, na hora da fluidificação da água, ela pedia para fluidificar a caixa d'água, mentalizava cada vizinho, pedia socorro, e a harmonia aconteceu. Mas no primeiro momento já é energia, já é a vontade de se harmonizar com alguém que facilita tudo isso. Então, se você deixa uma água com a intenção de que Jesus possa colocar nela o remédio, nunca duvide de que ele pode fazer isso. A fé remove montanhas, Estela. Nunca esqueça disso. O nosso amigo aqui, Sancler Júnior, pelo WhatsApp, pergunta aqui. Gostaria que o Valdenir, não só eu respondesse, né? Mas todos nós, né, Sancler? Falasse sobre como nós, médiuns, podemos distinguir em nós os pensamentos que são próprios dos que recebemos dos amigos espirituais.
ou dos irmãos desencarnados menos evoluídos. O Sinclair, o Livro dos Espíritos nos diz que os espíritos, quando querem nos ajudar, colocam o pensamento dele, a palavra que ele usou lá, de permeio aos nossos. Ele coloca o pensamento no meio dos nossos, para que o mérito seja nosso. Eles são tão amigos, tão bons, que eles vêm, nos sugerem uma coisa boa, mas não precisa dizer que eu não. Faz de conta que o pensamento é seu. Então eu sempre digo, Sinclair, que não faz a menor diferença se o pensamento é meu ou não. Eu preciso saber se esse pensamento é bom ou é ruim. Se ele for bom, eu preciso acolhê-lo, preciso fortificá-lo. Se ele não for bom, sendo meu ou sendo de um desencarnado ou de outro encarnado, não, que não quero, eu rejeito. Eu acho que esse, Sinclair, deve ser o critério para a seleção. Não se ele é meu, se ele é da Maria de Fátima ou do Djalma. O que é bom O que, lembrando Paulo, né? Quando ele diz, observe tudo e retém o que é bom. Então eu observo todos os pensamentos, recebo todos os pensamentos, esse é bom, eu fico com ele. Esse não serve, eu passo, vou em frente. É isso, Djalma? É, exatamente isso. Porque nós vamos receber isso aí, não há como você fugir disso. Uhum. Estamos sempre em contato com os irmãos espirituais. E eles vão sugerir, né, vão intuir você. Agora você tem o livre-arbítrio, você escolhe. Né? Eu recebo muitas informações, principalmente durante o sono. Durante o sonho. E até durante o dia, quando estou escrevendo, quando foi uma coisa, estou recebendo. Agora eu faço uma triagem, você precisa fazer uma triagem. Tudo aquilo que fugir daquilo que você deseja, que também, como diz aquela pergunta de Jesus, o que queres? Você precisa saber o que você quer. Né? Então, se você já foi sensual no passado e agora não é mais, é espírita, direitinho, tudo, e você continua recebendo essas informações... Eu não quero mais isso. Não quero mais isso, você não aceita, entendeu? Então, depende de você. Você tem esse poder. O poder está com o ser humano. Tem um ditado chinês que diz isso, Lao Tse, está tá lá na filosofia chinesa. Né? Nada poderá lhe acontecer se você não quiser. E é uma grande verdade. Então, o que é obsessão? A obsessão, na realidade, não é só uma mania de perseguição, uma pressão de uma mente mais forte, não. É, antes de tudo, uma parceria. A pessoa, às vezes, até inconscientemente, faz uma parceria, entendeu? Porque ela não quer o espírito perto dela, mas ela bebe. Ela não quer o espírito obsessor, mas ela usa drogas, entendeu? Ela vai à casa de prostituição. Então, na medida que você comete o erro, ao cometermos um erro, automaticamente nós nos candidatamos à dor, ao sofrimento e à aflição. Errou, não tem saída. Atraímos. Você já é um candidato em potencial. Lei, né? lei de afinidade. Valdemir, ele está falando nós médios, né? A princípio, nós sofremos influência e influenciamos. Sim. Mas se ele estiver fazendo referência àquela segurança mediúnica, De um Chico identificando seu orientador e determinados espíritos especificamente, do Divaldo com a Joana, com Vina de Carvalho, isso aí é uma conquista ao longo do exercício, entendeu? Essa identificação de pronto se dá só após muito trabalho, dedicação, abnegação, devotamento, porque é o exercício na mediunidade que vai dando essa condição ao médium dele identificar determinado espírito pela sua ideia, pela sua vibração. A princípio, é importante selecionarmos se o pensamento é bom ou se ele nos convida a algo que não é feliz. E aí vamos fazer a nossa escolha. Uhum. Um abraço lá para Sheila Correia, lá de Teresópolis. Obrigado, Sheila. Também para o Francis, lá de Vila Valqueire. Grande abraço, Francis. O final aqui, 4890, quem não colocou nome, também muito obrigado. E tem uma pergunta aqui lá do Ricardo, da cidade de Marília, lá no interior de São Paulo. São Paulo. Ele diz, segundo a doutrina espírita, qual a causa da transexualidade? Ricardo, Djalma é que está aqui ao meu lado. Ô Ricardo, não é a causa da transexualidade, é a causa das nossas dificuldades, sejam elas quais forem, né? Que eu posso não ter dificuldade na área da sexualidade e ter muita dificuldade na área da honestidade. Então a gente precisa ter esse cuidado para não caracterizar só um ponto, como isso aqui é um grande problema. Um grande problema, Ricardo, são as nossas dificuldades ainda em seguir as leis de Deus.
E todas as dificuldades são inerentes ao espírito. Todos nós, aí por favor, quem quiser se excluir, fique à vontade para se excluir, mas de uma maneira geral, né, todos nós na Terra somos espíritos falidos, que já caímos inúmeras vezes. Se não estamos caindo agora na sexualidade, já caímos outras vezes. Então, temos que ter esse respeito por esses irmãos, precisamos respeitá-los, mas não podemos caracterizá-los como sendo um problema. O problema sou eu, que ainda não respeito as leis divinas. Pelo menos assim eu entendo não só a transexualidade, Ricardo, mas todas as nossas dificuldades. Mas vou ouvir os nossos amigos aqui, começar pela Fátima. Em se tratando de sexo, somos todos extremamente comprometidos e enroladinhos, não é? Sim, todos endividados. Não é verdade? Então, as lutas morais que nós trazemos é por conta da nossa imaturidade e do mau uso do livre-arbítrio, do desrespeito à lei de amor, não é? Então, em tudo, temos que ter respeito, porque, olha, na área do sexo, a transexualidade não é problema. Porque a perversão sexual de qualquer criatura é uma dificuldade que ele impõe ao outro. Então, tanto aquele que está na transexualidade, quanto aquele que está na heterossexualidade, mas é perverso, ele está se comprometendo com a lei. A nós não nos cabe julgar, mas respeitar. Porque aquele de nós que não apresenta coisas muito explícitas hoje, pode ter apresentado ontem. Mas traz consigo conflitos que nem se percebeu ainda. Então, vamos orar e saber que as causas das nossas limitações morais estão na falta, está no mau uso do nosso livre-arbítrio, em nossa imaturidade espiritual. O Ricardo, sempre que surgem esses assuntos, eu me lembro daquele julgamento, né? Não vou dizer que Jesus presidiu, mas que Jesus presenciou daquela mulher adúltera, né? Quem é que pode atirar a primeira pedra? Ricardo, eu me retiro. Honestamente, eu me afasto porque eu não tenho nenhuma condição de atirar a primeira pedra. Então eu me retiro. E ainda tem mais um detalhe. A época que Jesus esteve conosco, a homossexualidade já existia. Sim, porque claro, não nasceu ontem. Claro. Mas era algo tão pertinente às lutas morais de cada espírito que Jesus não deu ênfase. Sim, claro. Ele não apontou nenhum homossexual. Uhum. Porque a ninguém ele media pela sexualidade. Deus não faz acepção de pessoas, né? Escreve Paulo. Djalma, o que é que você diz aí para o nosso amigo Ricardo? Eu vou contar Ricardo? Uma historinha que minha Sim. mãe me contava. Interessante a respeito disso. É. E que no final você chegou à única conclusão: sexo é responsabilidade. Sim, sim, com certeza. Que tem a causa e efeito. Sim, com certeza. Ela me contava uma história de um gigolô. Vocês sabem o que é um gigolô? É um cara que explora as mulheres. Esse cara passou a vida inteira, depois que ele se tornou jovem, numa casa de prostituição muito bonito, alto, como é contar que tinha olhos azuis, e ele explorava as mulheres, batia as mulheres, tomava o dinheiro das mulheres, passou. Mas ele envelheceu ali naquela casa, ficou já 60 anos. Aí ele adoeceu. Qual foi a doença? Ele pegou uma doença que na época chamava-se gonorreia, não tinha cura, mas todo mundo conhece essa doença, né? E ele então foi para o hospital, morre ou não morre com aquela doença que não tinha cura, a penicilina ainda não tinha sido inventada, né? Ele foi, morre ou não morre, mas não perdeu aquele pique da sensualidade. Ele estava morrendo, quando já mesmo um pouco estava já chegando da noite, quando entrou a enfermeira muito bonita para aplicar uma injeção nele. Ele olhou para ela, segundo a minha mãe, e disse assim: linda, linda. Ali foi sumindo, linda, ele morreu. Aí é que vem a parte que nos interessa. Ele morreu, acordou, escuridão, tudo escuro, cego, totalmente cego. Aí uma pequena claridade, surgiram mulheres com unhas enormes, bocas enormes, verdadeiros monstros. Ele disse: quem são vocês, pelo amor de Deus? Saiam daí. Não, você conviveu conosco, você era orientado por nós. Nós é que orientávamos você, você sempre gostou da gente. Estamos aqui porque você é o tal, papapá. Não se sabe quanto tempo ele passou ali sendo agarrado por aqueles monstros, né, femininos. Quando ele então lembrou da mãe, que disse: ó, reza um Pai Nosso quando você estiver em aperto. Ele ajoelhou, né, era um chão de barro preto, negro, ele ajoelhou e rezou um Pai Nosso. E aí houve uma claridade, surgiu um velhinho simpático, né, iluminado. Ah, que bom que o senhor apareceu, agora tem uma claridade. Aí o velhinho falou assim: o que que houve com você, meu filho? Eu disse: não sei, eu estava no hospital com a enfermeira bonita, de repente escureceu tudo, então esses monstros aí. Aí o velhinho falou: eu sei o que aconteceu com você, gostava muito de mulheres, né? Ele disse: não, gostava, não, gosto. Então olha o seu corpo. Quando ele olhou, ele levou um susto. Mas eu estou num corpo de mulher? O velhinho falou: foi o que eu pude arranjar para você. Você vai reencarnar como se mulher. Esconder, é. E agora vem a sentença para ele: as dores do parto, você vai ter muitos filhos. O trabalho para cuidar desses filhos à noite sem dormir, e você será abandonada,
por 3 maridos. Vai te ensinar a lei do respeito ao sexo. Meu a Deus. Sua energia material vai se transformar em energia espiritual. É isso aí. Olha, tem um livro Vida e Sexo de Emmanuel. Esclarece muito bastante. Bom. Muito bom, com toda certeza. Bem, a Maria Beatriz, lá de Olaria, ela diz que muita paz para o nosso país, principalmente nesses momentos conturbados. Precisamos orar muito, Maria Beatriz. Com certeza. A nossa vibração, as nossas preces, o nosso culto no lar, precisa sim, com toda certeza, estar voltado, né, para o nosso país, para o nosso planeta, né, especialmente nesses dias, para o nosso país. E aqui, quem escreve aqui é Wilza de Castro Gomes. Ela não diz de onde é. Ela diz que tenho mania suicida, mas tenho medo de sofrer no pós-morte, pois já posso, não saiu o resto da palavra. Posso ter sido um suicida. E o que acontece com o espírito? Meu nome é Wilza. O que, que você pode dizer para a Wilza que tem essa tendência, digamos assim, ao suicídio? Para qualquer um de nós, para todos nós, a ideia de suicídio não deve ser nutrida por ninguém. O primeiro pensamento pode ser uma sugestão, o segundo já é um parto de uma obsessão. Então vamos orar, agradecer a Deus pela vida, entendeu? Porque nós não geramos vida, então não temos o direito de mutilar vida, nem em nós, nem em ninguém. Ora bastante, pede assistência dos bons espíritos e você nunca ficará desassistida. Djalma, o que você pode falar para o Wilza com essa Wilza, ideia? O suicídio é uma falta gravíssima. É uma das faltas mais difíceis de ser reparada. Eu fico até emocionado. Reparar um suicídio depois da morte não é fácil. Trabalhamos com isso quando eu dirigi mesa mediúnica durante 13 anos. E um amigo meu militar, um subtenente, suicidou-se. Ah, sim, você já contou essa história. Já contou essa história. Uhum. Eu colocava o nome dele e orava por ele, porque é meu amigo do peito. Foram 6 anos ali no trabalho até que um dia ele se manifestou. E já, graças a você, eu estou saindo do abismo. Eu sofri muito, mas agora estou vendo uma luz. Me levaram até a casa da minha esposa, eu vi meus filhos. O filho dele tinha se formado na mãe, era tenente. E já o meu filho já é tenente. Isso agora, Ivo, é o nome dele. Só alegrias. Prepare-se para muitas alegrias. Olha, eu fiquei muito emocionado, a equipe toda. Mas 6 longos anos a gente pedindo por ver. Como é que não é fácil? Não é você pedir hoje e amanhã está resolvido, não. Tem que haver persistência, né? E por isso essa casa tem um trabalho com suicida. Tem 2 detalhes. Quem pensa em se matar, procura ouvir o depoimento de um sobrevivente do Holocausto. A valorização da vida. Eu posso citar um. Já que você falou, eu posso citar um. Não é? Um cara muito, para mim, um cara genial, chamado Viktor Frankl. Ele tem um livro chamado O Sentido da Vida. Ele tem muitos livros, mas ele tem um livro chamado O Sentido da Vida. E ele é um sobrevivente de alguns campos de concentração do Holocausto. E conseguiu sair, conseguiu sobreviver. Fundou uma terapia, chamada logoterapia, para ajudar pessoas, né, que principalmente saindo daquele inferno, me permita aqui a palavra. Então, muito bem lembrada a sua fala, né, aqui. É. E tem uma solicitação da dona Ivone Pereira, que certa vez ela se apresenta, e era um momento impróprio, porque nós estávamos numa reunião diferente, e eu falei, eu não tenho condições, dona Ivone, aqui não é momento de dar passividade, né? Um momento mediúnico mais ostensivo. Ela não precisa dar esse tempo de passividade. Eu só peço a você que, por onde você passar, lembre as pessoas de orar muito por aqueles que estão sendo espancados na alma, emocionalmente, psicologicamente, materialmente, espiritualmente, porque eles estão sofrendo assédio de suicida e precisa de muito socorro. Então tem 2 espíritos e um outro que depois nós tomamos conhecimento, a dona Irena Sandler, que ela foi uma das que assistiu crianças e criaturas junto às dificuldades do nazismo, pedindo sempre para valorizarmos a vida. Então, por mais triste que a situação esteja, olha para a frente e para o alto e tenha certeza que o amigo Jesus não te deixa a pé, te carrega no colo. Eu queria só pedir ao Valdeninho um tempinho para falar de um gigante contra o suicídio. Gerson Simões Monteiro. Trabalhou muito aqui. Foi um líder
tá? Contra o suicídio. Trabalhou, deixou livros, né? Uhum. Toda oportunidade que ele tinha nas palestras, ele falava sobre o suicídio. O Gerson foi muito útil, de uma utilidade incrível aqui conosco, aqui na Rádio Rio de Janeiro, através da Rádio de Janeiro, a respeito dessa prevenção contra o suicídio. Que Deus o tenha, foi um trabalho maravilhoso que ele fez nesse campo. Bem lembrado, o Movimento Espírita com certeza deve muito ao Gerson com por certeza. Esse trabalho dele. E vamos orar uns pelos outros, né? Sim, com certeza, também. A Marisa Pereira, lá de São Gonçalo, mandando aqui um abraço pra gente. Obrigado, Marisa. Um monte de coraçãozinho aqui pra todo mundo. Obrigado. A Denise, lá de Sulacap, amo esse programa e os três apresentadores. Aprendo muito. Nós também aprendemos, Denise, com todos nós aqui, com vocês que nos escrevem, com a nossa irmã Wilson, que acabou de colocar aqui a sua dificuldade, que nos emocionou. E o Torquato de Cosmos. Como pode um líder espiritualista, conhecedor do Espiritismo... o Torquato, eu estou lendo a sua questão, é uma questão polêmica, nós não vamos abordar esse tema, porque, como eu disse no início, nós respondemos aqui questões doutrinárias. Questão que foge à doutrina espírita, nós entendemos, mas só lembramos, cada ser humano, cada espírito, tem um nível de evolução diferente. E, como diz aí um anúncio de uma certa televisão, tudo começa com o respeito. Então, a partir do momento que eu respeito você, você me respeita, nós podemos nos entender muito bem. Mesmo que eu pense completamente diferente de você. Né? Até um dito que diz, eu não concordo com nada que você diz, mas luto até a morte para defender o direito de você dizer. Sim. Então, nós precisamos ter isso em mente para sermos espíritas, não só dentro da casa espírita, mas principalmente fora da casa espírita. Nós precisamos ser espíritas, de preferência, Torquato e ouvintes, né? A mim também, de preferência 24 horas por dia. É claro que a gente não consegue ainda, temos as nossas falhas, como falamos aqui o Ricardo lá do interior de São Paulo, sobre a sexualidade, os problemas que temos, todos temos dificuldades a serem vencidas. Então não temos o direito... Não temos, me permita a palavra, tá? Por favor. Não temos moral para jogar aquela primeira pedra que anunciamos agora. Como é que eu posso tirar uma pedra em alguém? Se eu também tenho as minhas dificuldades, se eu também tenho os meus defeitos. Então nós precisamos ter isso em mente. E lembrar, querido ouvinte, a nossa oração dominical. Perdoa as minhas dívidas. Me permita aqui a primeira pessoa, né? Perdoa as minhas dívidas na proporção que eu perdoar os meus devedores. Então, se eu preciso de ser perdoado, eu preciso de perdoar. Ok? E qualquer atitude do outro que de alguma forma nos incomode ou que nós não concordemos, já é uma maneira de aprender como não devemos agir. Sim, perfeito. Precisamos tirar ensinamento de tudo que nos acontece, das coisas boas e das coisas ruins também. Nós estamos fechando aqui o nosso programa. 10 segundos para você se despedir. Olha, um abraço a todos, confiança, certeza. O momento que nós vivemos é um momento de aprendizado, seja na família, em sociedade, na vida. Não estamos a sós. Jesus é o grande Senhor do planeta Terra. Ele é o nosso guia e modelo. Não nos perdeu de vista. Ok. Djalma. Muita paz, alegria e felicidade é o que eu desejo para todos vocês do fundo do meu coração. Jesus sempre, sempre Jesus. Sempre Jesus. Agradecendo aqui a presença do Fernando Scorza, que está nos visitando hoje aqui, né? Mostrando aqui os seus livros, as suas publicações, né? De futuro, quem sabe, até vir trabalhar conosco aqui, né? É uma possibilidade. A quem agradecemos também a visita. Agradecemos ao Cláudio e ao Caio ali na técnica, os meninos ali na técnica. A Sheilinha lá no telefone, a você que está do outro lado, em qualquer lugar desse planeta, que nos ouviu, que nos viu, muito obrigado. E até o nosso próximo programa, se Deus quiser. Muito bom. A Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade, apresentou Respondendo aos Ouvintes. Rádio.